Salve, salve, galerinha! Começando mais um dia aqui na Van de Motos. Aqui é o Van de 137. Chegaram aqui, ó, as pecinhas da Anel 125. Eu tinha encomendado na Yamaha as pecinhas, né? E chegou o cilindrinho, ó. Cilindrinho novo, como aquele cilindro lá não dá retífica. Então a gente comprou o cilindrinho novo. Olha lá, o cilindrinho novo. Pistãozinho novo, os anéis do pistão, o kitzinho de junta, né, todas as juntinhas, e o cabeçote a gente fez retífica, colocou retentores novos, né, descarbonizou aqui as válvulas, e agora vamos montar aqui a anelzinha. A anelzinha tá aqui na bancada já, ó. Tinha colocado um pano para não entrar sujeira, né, vou remover aqui essa caixa que eu deixei para não ficar jogada, e a gente vai começar a montar aqui o motorzinho dessa Anel 125. A moto estava fumando bastante, né? O rapaz comprou lá na Praia Grande e trouxe pra cá. Assim que a gente desmontou, o cilindro estava bem riscado e o cabeçote carbonizado. Tem o videozinho aqui no nosso canal, só dá uma procuradinha aqui. E agora a gente vai fazer um vídeo da montagem do motor, beleza? Então vamos lá, galerinha. Aí galera, já coloquei o pistãozinho aqui, ó. Olha que pistãozinho bonito, ó. Pequenininho, ó. Vem se ter amarra. Coloquei os anelzinhos, ó, no pistão. Agora a gente vai encaixar o cilindrinho. Colocar a junta aqui e colocar o cilindro na moto. Ah, vou encaixar aqui, que é meio difícil, tem que usar as duas mãos. E aí eu já mostro pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Juntinha originalzinha, ó, juntinha de metal, né? O cilindrinho antigo, que estava riscado, e o cilindrinho novo aqui, ó. A gente vai passar um olhinho nele para poder encaixar melhor ali no pistão. Fala aí, galera, já encaixei no lugar aqui já o cilindrinho e o cabeçote, ó. O motor já está praticamente montado, não tem segredo, né? Encaixando ali o cilindrinho no pistão, só colocar a juntinha, colocou o cabeçote no lugar. E agora a gente vai colocar aqui essa chapa que vem em cima desse cavalete e apertar, vai quatro porquinhas aí. E a gente vai apertar ele com 2,3 kg. A gente vai apertar aqui, ele não vai muito aperto, né? A gente vai utilizar o torquímetro para poder apertar. E depois é só colocar a correntinha de comando aqui com o motor no ponto e o motor já vai estar montado. A gente monta a injeção e já vai dar para a gente funcionar a motinha. Não tem segredo, é facinho de montar esse motorzinho. Motorzinho aí da Anel 125 UBS. Com o motorzinho já torqueado, ó, a gente apertou aqui, ó, com 2 kg cada parafusinho aqui do cabeçote e 1 kg aquele parafusinho ali, ó. O parafusinho já encostou bem, não precisa apertar muito para poder não espanar e não puxar a rosca aí, né? Então agora a gente vai montar a engrenagem do comando. Aqui, ó, a gente tem um ressalto, ó. A gente tem esse ressalto aqui e tem um risco aqui no volante. Então colocando aqui, ó, faceado com o risco, significa que o pistão está em ponto máximo superior, está em top, está aqui em cima. Aí agora a gente pode colocar essa engrenagem aqui, ó, lá no comando. Essa engrenagem é meio deslocada, né? O ponto dela é aqui, ó, na lateral. Eu vou colocar ali e já mostro para vocês. Aí, ó, coloquei a engrenagem aqui, ó. Ela tem esse risquinho, né? Tem esse risquinho aqui na engrenagem. E lá atrás, ó, tem um risquinho lá na carcaça. Então o risquinho fica passeado com aquele risquinho lá. E aqui do outro lado, como eu mostrei, o risquinho da carcaça, a flechinha, fica passeado com o volante. Então aí a moto já está no ponto. Agora é só a gente colocar aqui o tensionadorzinho e fazer o ajuste de válvulas, né, da moto. Colocar a injeção e a moto já vai estar pronta para poder funcionar. Aí galerinha, continuando aqui a montagem do motor, já montei a tampa de válvula, montei o corpo de injeção, colocar essas carenagens aqui no motor, né, que é uma proteçãozinha que tem ali no motor, e já está quase montado. Aqui no rotor, galera, ele tem tipo essa ventoinha aqui,
Que aí quando ele gira, ele é para refrigerar o magneto. E agora falta pouca coisa aqui para poder terminar. Já deu calor já, já tive que tirar a blusa. Agora já tá de Yamaha já. E vamos que vamos, galerinha. Tá quase terminando aqui. Daqui a pouquinho essa motinha tá funcionando. Isso aí, galera. Motorzinho finalizado. Já montei tudinho já. Montei a parte de injeção, montei os cabos, né? O cabo tava travando, eu lubrifiquei, ó. Lubrifiquei o cabo. Montei aqui os filtros, né? Coloquei o filtrinho novo aqui na correia. Tava faltando filtro. O filtro de ar aqui já tava com um paralelo. A gente manteve o mesmo, né? E o motorzinho está funcionando. Aqui também, galera, montei aqui a capa já do rotor, né? Troquei o óleo da moto, coloquei o Yamalube 10W40, semissintético. E verifiquei aqui também a sangria, ó. Sempre é bom quando funcionar o motor a gente remover esse parafusinho aqui, ó, para ver se está subindo o óleo. Se não estiver subindo o óleo, significa que a bomba de óleo não está funcionando. Soltou o parafusinho aqui, ele subiu o óleo. Tá ok. Aí você tampa aqui com o dedo, desliga a moto, né, para não ficar aquela meleira. E rosqueia de novo o parafusinho. A bateria tá na carga. Ela tinha descarregado, né, pelo tempo que ela ficou parada. Coloquei na carga aqui de novo. Olha lá, bomba tá injetando. Deu uma partidinha. Motorzinho funcionando novamente. Motorzinho da Nel aí 2017. A maior alegria do mecânico é quando dá partida e a moto funciona. Aí, galerinha. Motorzinho ok, quietinho, né? Silencioso o motorzinho. Agora a gente vai montar aqui todas as carenagens da moto para poder fazer um teste na rua. E depois a gente avisa o cliente que a moto já está pronta. É isso aí, galerinha. Vamos montar a carenagem das motos da moto aqui agora. E já já eu volto com vocês com essa motinha aqui montada. Aí, galera, finalizada aqui a anelzinha, já montamos todas as carenagens da motinha. É assim que ela é montada. Aí a motinha, o cliente veio buscar o escapamento, né? Pra poder soldar aquela parte que o sal da praia corroeu. Levou pra poder soldar. Mas a motinha já tá montadinha aí, com todas as carenagens no lugar. A bateria também deixei um pouquinho na carga. E é isso aí, galerinha. Finalizado então o vídeo da Nelzinha 125. Paulinho tá aí, ó, com a motinha turbo. Montou no outro vídeo aí. Beleza? E é nóis, galera. Gostou do vídeo? Já deixa aquele like. Não for inscrito no canal, se inscreve. E até a próxima. Fui.